E aí, ó, dono de Fiat Strada, que tem essa terceira porta. Aqui, ó. Essa é uma Fiat Strada 2014. Ela veio a dar um barulho. Talvez você tentando identificar e não consegue. É isso aqui, ó. Tá vendo? Aqui é uma solda, né? Feita por robótica, creio eu. Aí ela vem a quebrar essa solda. Aí a solução para esse problema é um rebite de rosca. E assim eu fiz, vou montar agora. E vai dar certinho. Fechou? Essa é a dica aí. Quem tiver com problema desse já sabe o que fazer.